Havendo o número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos o nosso trabalho. Está aberta a sessão. A presidência convida o senhor Rafael do Gordo para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 129ª sessão extraordinária que, iniciada às 15 horas e 39 minutos, encerrou-se às 14 horas e 27 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se ao expediente inicial. Não havendo número legal, não havendo mais oradores inscritos, a presidente suspende os trabalhos até às 15 horas, quando retornaremos com a ordem do dia. Está suspensa a sessão. Sim.